atrasado porque o creme está a acabar, então tive que cortar a meio. Chegou a melhor época do ano. Assim, voltei para a cama. Porque sou dessas. Vou-vos falar de como vai funcionar o Vlogmas, pelo menos este ano, ok? Este ano eu vou fazer Vlogmas de semana a semana. Quer dizer que eu, em vez de postar todos os dias, eu posto uma vez por semana, mas continuo a filmar todos os dias. Eu filmo, tipo, durante a semana inteira e depois segunda eu posto. Isto porque eu trabalho, né? E então o meu receio é filmar todos os dias e postar todos os dias e não ter conteúdo suficiente porque eu trabalho. Sei, então é por isso que pelo menos este ano eu decidi fazer assim. Eu vou filmar dia 1, dia 2, dia 3 e posto segunda. E depois de segunda a domingo eu filmo e posto segunda. Eu acho que vocês entenderam o que eu quis dizer, certo? Eu acho que sim. Eu sinto que muita coisa boa vai acontecer este mês. Eu não sei porquê, mas eu sinto isso. Eu confesso que estes últimos dias antes de dezembro não têm sido fáceis. Então eu espero mesmo que dezembro seja assim uma reviravolta e eu sei que vai ser. Ok, eu vou-vos mostrar as nossas decorações de Natal. Eu, neste vídeo, eu mostrei-vos as decorações de Natal da Mayali. E nós decoramos. Eu vou-vos mostrar como é que está. Está tipo super simples. Este anelinho nós decoramos tipo tudo. Então esta árvore é tipo a minha favorita, tipo... É bem bonita. Depois temos este Pai Natal sem olhos, whatever. Depois temos este, que também liga. Calma. Ai, não consigo fazer isto com uma mão. Ok. Temos este, que também liga. Também temos aqui esta árvore, com assim estas bolas. E é assim. É basicamente isto é a nossa decoração de Natal, tipo, aqui em casa. Tipo, nós não temos, tipo, mais nada. Não é, Maia? Eu sinto que a câmara vai cair a qualquer momento. Então, dezembro está a chegar. Quer dizer, não, dezembro já chegou. Hoje é dia 1. E obviamente as pessoas já estão a começar a pensar nas prendas que vão dar, já estão a começar a fazer as suas listas, as suas ideias. E eu estou aqui para ajudar, que eu já mandei para o grupo de família, tipo, isto é a minha lista de Natal, agora vocês escolhem. Eu meio que já fiz a minha lista do que é que eu vou dar às pessoas, só que eu chego ao momento de comprar as coisas e eu fico super indecisa. Então eu vou-vos dar algumas ideias de listas de presentes que vocês podem dar, isto vai para toda a gente. Então, vamos começar. Ai, uma câimbra! Brincos. Brincos é uma coisa super gira, que é um acessório que é fundamental para o look aesthetic. Porém, vocês têm que conhecer bastante os vossos amigos para saberem que tipo de brincos é que eles gostam, maiores, mais pequenos, mais simples. Acho que todas nós gostamos de receber um lip gloss e lip liner. Seja qualquer coisa, lip gloss, batom de cheiro, vaselina, aquele cor avermelhada. Qualquer coisa desse estilo, lip liner, todas nós amamos receber, nós adoramos esse tipo de coisas, por isso podem dar à vontade. Primeira coisa é makeup bag. Estão a ver aqueles saquinhos assim, para meter qualquer coisa, não precisa ser maquilhagens, nossos produtos de higiene ou isso. Todas nós amamos também, porque é super essencial para nós. Uma agenda. Para aqueles vossos amigos, a vossa mãe, o vosso pai, que gostam, namorada, namorado, que gostam de se organizar e preferem escrever as coisas que têm para fazer durante o ano, durante o dia, uma agenda é super essencial para agora. Para quem gosta de ser organizado. Eu já tenho a minha, eu comprei a minha já em setembro deste ano. Já tenho a minha preparada para 2024. O próximo é um gift card. Gift cards existem para quase tudo. Por exemplo, vocês querem dar roupa, mas não sabem se eles vão gostar, dê um gift card. Porque estar a comprar e a pessoa depois não gostar muito, não vale a pena. A sério, eu com roupa, eu prefiro que as pessoas me deem um dinheiro ou gift card e depois eu escolho, do que eu, pronto, eu receber e não gostar muito. Também é um desperdício de tempo para a pessoa. Se vocês não têm certeza do que vocês querem dar aos vossos amigos ou amigas, gift card is the way to go. Próximo é velas, ok? Eu adoro velas. Deixa a casa, o quarto, qualquer cômodo da casa cheirar bem. Não sei, dá-me um conforto e eu adoro, principalmente de baunilha. Acho que quase toda a gente gosta de velas de baunilha.
E se me derem velas, eu vou gostar. Perfume, por exemplo, se vocês conhecem o perfume que o vosso pai usa, ou o perfume que a vossa mãe usa e já está a acabar, vocês querem dar um novo ou igual, é uma boa prenda. Próximo, capa de telemóvel. Há cenas super fixe que vocês podem fazer com os vossos amigos, que é dar uma capa personalizada com vocês dois atrás, com alguma série que ele gosta, qualquer coisa. Vocês podem fazer capas personalizadas, tal como canecas engraçadas para dar de presentes. É bué top de receber, porque é uma coisa que foi feita com o propósito de lembrar a amizade, tipo, qualquer cena assim. É muito top, adoro receber coisas personalizadas. E pantufas. E com pantufas, eu quero dizer este tipo de pantufas. Eu acho que são super engraçados para dar, são bué confortáveis, bué quentinhos. E acho que toda a gente adoraria receber. Câmara fotográfica. Se o vosso amigo é daquele tipo de pessoas que está sempre a tirar fotos de tudo e de todos, câmara fotográfica is the way to go. Obviamente vocês têm de ter em conta também o que vocês podem dar, não é? Existem vários modelos de câmaras fotográficas que vocês podem dar. Tipo, está aqui. Vários exemplos de câmaras que são super práticas. Próximo é pijamas. Está um gelo. Aqueles pijamas quentinhos de inverno, tipo assim, de pelo, aqueles conjuntos bué fofos. Toda, mas toda a gente adora receber um pijama assim. Qualquer coisa quentinho, acho que todos nós adoramos neste frio. Esfoliante corporal. Vocês podem dar com o esfoliante corporal mais um hidratante para ser um conjunto. Estão a ver? Um conjunto assim, tipo de banho, um esfoliante. Acho que todas nós amamos receber. Estão a ver quando é que nós temos aquele dia que é de everything bath? Onde nós, tipo, fazemos a depilação, esfoliamos, fazemos tudo, tudo em cada canto de nós. Próxima coisa é bolsa e carteira. Eu recentemente tenho visto uma carteira que eu penso que é da Victoria's Secret, que é assim uma pequena, super prática, assim rosa. Eu acho que é tanto. é perfeita. Se vocês realmente não sabem o que é que vocês vão dar ao vosso amigo, eu aconselho a vocês fazerem uma coisa à mão. Quando é um presente feito à mão, é outra história. Tipo, tem outro significado. Eu adoro receber presentes que eu sei que foram feitos à mão. Eu adoro receber cartas. Tipo, a pessoa perdeu o seu tempo a fazer uma coisa para mim. Isso, para mim, pelo menos, significa, tipo, bué. Eu e uma amiga minha, nós no 12º fazíamos cartas todas as semanas, uma para a outra. Também para nos motivar, aquela cena de motivar no último ano de secundário. E aí, eu estou assim com isto, não. Eu tenho as guardadas até hoje. Estão ali na gaveta. Olhem, tipo, para isto. Eu tenho tudo guardado. É bem estranho este ser o último mês de 2023. Tipo, what? Daqui a um mês, estamos em 2024, malta. Eu ando super exausta ultimamente. Tipo, é cansada. Pronto, malta, é isso. Vejo-vos amanhã para outro dia. Olá, malta. Bom dia. Hoje é dia 3 de dezembro. Eu para a semana já faço anos. Mas o meu tio, na semana passada, fez anos. Só que ele esteve a trabalhar no dia de anos dele. Ou seja, nós hoje vamos fazer uma festa surpresa. Tem aqui a prenda que é minha e da minha mãe, dele, que é um livro. Basicamente, ele adora ler. Então, comprámos num livro. Basicamente, a namorada dele fez assim uma festa surpresa para ele, só que ele ainda não sabe nada. Então, assim, eu considero que ele não gosta muito de surpresas, porém, eu sinto que ele vai gostar desta. Não sei, vamos ver. Malta, eu sei que estes últimos, quer dizer, que estes dois primeiros dias do vlog, mas não foram grande coisa. Eu peço desculpa, mas agora nós vamos voltar ao ritmo, ok? Prometo, juro. Ok, agora eu vou escolher a roupa. Literalmente a minha mãe já me mandou esta mensagem. Ponto pronto às 4. Porque ela já sabe que eu não sou uma pessoa pontual, infelizmente. Ok, eu acho que vou levar esta, que é tipo a única de jeito que tenho aqui. Basicamente estas são as minhas três opções de calças. Tenho umas calças pretas, azul claro e azul mais escuro. Aquela camisola. Só que tipo, se eu levar com estas calças, que era meu plano original, fica muito tipo... Calhar com estas é melhor. Eu acabei de ter uma conversa com a minha avó. Não, sério, o que é que está a acontecer? Basicamente já não vai haver festa.
Eu não estou a perceber. Ok, malta, mudança de planos, afinal já é para ir, outra vez. Bem-vindos à minha família. Oh, Mara, eu não estou a perceber nada, a sério. Só durante este tempo todo só fiquei aqui a olhar para as roupas, tipo... Malta, eu já podia estar pronta, agora vou-me ter que pôr pronta a correr. Ok, este é o meu outfit. Menos as pantufas, né? Mas tenho estas calças e esta camisola que eu penso que é da Pull&Bear. Antes de sairmos, vamos passear com esta linda. Acalma-te. Ai, está bem frio. Penso que vim, tipo, juro por Deus, está tanto frio que eu tive que meter um cachecol, certo? Está bué frio. Parece tipo um, sei lá o quê. Neste momento são quase tipo 5 da tarde. Basicamente a festa estava marcada para as 4 e são 5 da tarde. Bem-vindos à minha família. Ok, ela já banhei. Eu depois filmo quando nós estivemos lá. Pequenito. Está a jogar? Arrasou, gente. Raspa a área do jogo. Se encontrar um ou mais números 7. Olha, já tenho aqui um 7. Um 7 equivale a 7 euros. É? Não é? Nada! Tens 3 contas em quais? Não. Nada. Estava frio. Olha que fofa a árvore no apartamento deles. Situação 2. É assim. Meu lip liner no bolso. Eu acho que eu parti a meio. No bolso do cu. A voz já me deu a minha prenda de anos. Eu só vou abrir no dia, eu vou me controlar e não vou abrir agora. Mas eu não consigo perceber o que é que está aqui dentro. Fomos ao continente ainda e compramos. Ora bem, um pedigree para a Maia. Maia! Pedigree! Pois eu comprei este corretivo na Wells. Preparados? Eu comprei. Estes brincos de Natal. É uma compra impulsiva. Kinda. Mas são fofos. Depois eu comprei este protetor solar para a cara. Fomos boas cenas lá. Eu comi gomas. Grande. Brode de milho. Bolinhos de coco, bolo. Comi bué. Então agora não temos muita fome para jantar. Eu não acredito. Eu juro por tudo que eu trouxe o creme. Frango e melhor molho do norte. Sabe que as batatas vinham abertas? Porque vem assim, né? Agora é novo, é? E aí eles disseram que tinham. Ué, as batatinhas também são caseiras. Era este molho. Eu tenho um amor por este molho. Porque tipo, eu não consigo. Olha, vira o cheiro. Ficou caro. Não está fora de quanto? Fora de preço. Eu vou terminar o vlogmas desta semana por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Amanhã estou de novo a filmar, então eu vejo-vos amanhã ou para a semana, o que vocês quiserem dizer. Não se esqueçam que eu posto o vlogmas todas as segundas, por isso eu vejo-vos para a próxima segunda. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de subscrever, dar like e eu vejo-vos no próximo vlogmas.